Salve, tropa! Tá bom, rapaziadinha, que aqui pega. Aqui estou eu com mais um videozão de sensibilidade aí pesado, que eu sei que vocês gostam que eu traga aquele vídeo, mano. Com aquela sensibilidade, aquela DPI afiada, mano, para subir 3K para sempre, mano. Para me grudar sempre na cabeça desse jeito aqui, ó. Botou a cara, meu parceiro. Calma aí, tô junto, tá ligado? Obrigado, mano. É trilhões sempre, meu parceiro. É botar a cara, levar a 3K, mano. Teus amigos, teus inimigos vão achar que você está utilizando um hack. Mas, na verdade, você está utilizando apenas uma DPI e uma acessibilidade que o Moto Apelão passou para vocês estar utilizando aí, mano, que é muito top. Então, é muito importante você acompanhar o vídeo, mano, porque eu falo acessibilidade e a DPI, mano. E falo várias configurações aí, funções para vocês ativarem ou desativarem aí, calibrar algumas funções, como velocidade do ponteiro, deixar naquele pontinho com essa acessibilidade. Então, é muito importante você acompanhar o vídeo do Moto. Então, se você chegou até aqui, mano, e ainda não deixou o like aí, deixa o likezão, Felipe. Se você não deixar o like, eu sei que você não vai subir um capão, mano. Então, se você deixar o like, você vai dar trilhões sempre com essa acessibilidade, igual eu tô dando aqui. E também, minha tropa, se você é nova ou novo aqui no canal e ainda não se inscreveu para ajudar o Moto Apelão aí a realizar seu sonho, mano, acha reconhecido na plataforma aí, já se inscreve, mano, ativa o sininho das notificações para assim que eu postar um vídeo você ser notificado, meu parceiro. E bom, rapaziadinha, muito do vídeo aqui é sobre acessibilidade, que eu sei que vocês gostam. E tô aqui na trocação com dois caras aqui, mano. Tô jogando um duo aqui com meu parceiro. Vocês já poderam notar que a minha tela, mano, tá um pouco esticada, por causa que é minha tela infinita e fica tipo que as beiradas mostrando embaixo. Eu não gosto, então estica a tela pra ficar perfeito. Então, toma esse 3K aqui, meu parceiro. Brincadeira, foi 2K. Então, mano, a acessibilidade de hoje tá mais ou menos nesse jeito. Acompanha o vídeo que você vai ver como é que tá funcionando a acessibilidade. É só capa, mano. Nesse vídeo aqui, mano, eu fiz muita kill com só capa, mano. Só capa mesmo. Eu joguei, mano, uma partida hackeada completa solo, mano. Fiz 7 kills, 6 foi capa, mano. Não, não tem como, mano. Acessibilidade igual essa aqui, mano. Não tem como. Então, meu parceiro, acompanha o vídeo que eu vou passar para vocês. Logo essa acessibilidade aqui, mano. Logo após, acompanha que eu vou passar configurações. E logo depois das configurações, vou passar para vocês aí uma DPI insana, mano. Que é a combinação dessa acessibilidade. Então, é bastante importante você acompanhar o vídeo. Deixa o like, filho de Cristo. E bom, rapaziadinha, a acessibilidade de hoje que eu recomendo você tá utilizando para subir capão igual o Moto Apelão tá dando aqui, só trilhões, meu parceiro, é botar a cara, levar a capa, meu parceiro. Vocês vão achar que eu tô de hack, mas não, mano. É só vocês utilizarem essa acessibilidade que eu vou passar aqui com essa DPI e as configurações que você vai ficar capudo igual o Moto Apelão. Calma aí, vocês vão ver, mano. Só vou dar trilhões e vou passar logo a acessibilidade para vocês. Tem um carinha aqui, mano, tô vendo, ó, vídeo tocão. Grudou o peitão, mano. Se gruda o cap ia ser top, mano. Então já vem, tá ligado. Vou ativar o Cronos aqui que eu sei de vir. Vou ativar aqui rapidão, mano. O Cronos é perfeito demais, mano. Se você souber utilizar essa habilidade do Cronos, é muito boa, mano. E se o cara vir de bocão, é mais perfeito ainda. Aqueles 3K vendo o cara caindo igual bosta, meu parceiro. E bom, rapaziadinha, vou deixar de enrolação e vou passar logo essa acessibilidade para vocês aqui, que eu sei que já tô enrolando um pouquinho. E acompanha o vídeo que logo após vou passar configurações, logo depois a DPI. E bom, rapaziada, a acessibilidade que eu recomendo você estar utilizando para dar trilhões igual eu tô dando aqui, mano, só capa de qualidade, meu parceiro, é, na geral aí, eu recomendo você estar utilizando aí 99, na Red Dot 100, na mira 2x, meu parceiro, você tá utilizando aí 91, na mira 4x75 e na mira WM, como todos sabem, mano, eu não gosto muito de jogar de bite, nem de alp, entendeu? Por isso que minha acessibilidade de WM é sempre 20, 22, entendeu? Então a acessibilidade da WM é 22. Se você joga de AW, mano, ajusta aí a W, entendeu? Daquele jeitão que você consegue dar trilhões aí de AW, não é trilhões não, daquele cabão que é só mil de talicado, então... Meu parceiro, deixa o like aqui que já passei a acessibilidade. Agora vamos para as configurações, mano. Bom, rapaziadinha, o que eu recomendo você estar utilizando de primeira aqui é a velocidade do ponteiro que eu utilizo aqui, mano. Eu sei que bastante gente não acredita nisso, mas sim, mano, quando eu boto a velocidade do ponteiro eu vejo bastante diferença, ó. Calma aí, meu parceiro, acessibilidade. Olha, eita, tá ligado. Tentou dar o tal de agachado e o gelo não sair, mano. E bom, rapaziadinha, a velocidade do ponteiro que eu estou utilizando aqui, ou velocidade do cursor, os dois são iguais. São o que, mano? Duas casinhas. Se você tá utilizando todinha aí, diminui ela todinha até o zero e aumenta só duas casinhas, entendeu? Essa é a velocidade do ponteiro que eu estou utilizando, meu parceiro. E tá grudando sempre a mira na cabeça com essa acessibilidade e DPI, meu parceiro. E bom, rapaziada, outra coisa que muito importante que eu tô utilizando aqui também para ajudar a subir o capa, mano, não é só acessibilidade, não é velocidade do ponteiro, nem DPI.
Também, mano, é escala de animação que muita gente também pergunta qual é que eu utilizo, mano. Pode ficar tranquilo que eu utilizo a original do celular, mano. Se você utiliza aí a original do celular e não tá grudando, eu aconselho você diminuir pra bota 0.5 aí, mano, 0.5, negócio assim. Que vai ajudar também bastante, mano. Eu sei que a tela vai ficar um pouco rápida, mas sim, isso vai funcionar, que aumenta um pouco a acessibilidade do teu celular, beleza? E também, mano, o tamanho do texto do teu celular, se tá no P, no M ou no GG, algo do tipo, mano, você coloca no menor que puder aí, mano. Vai ser que vai ficar um pouco estranho, mas se você não acostumar, mano, você utiliza ele só quando for jogar, entendeu? Isso vai ajudar também bastante você tá grudando capa. Mas o segredo de tudo isso, mano, não é só velocidade do ponteiro, escala de animação, nem tamanho do texto, mas isso ajuda muito, mano. E bom, rapaziada, a acessibilidade também é calibradíssima. É o segredo de tudo, é a acessibilidade. E o final, e o ingrediente final de tudo desse vídeo, mano, é a DPI que eu vou passar para vocês, que é insana, mano. É grudar sempre na cabeça, mano. Eu vou só nessa trocação aqui, que eu sei que vou me dar mal. O cara tá de lance, se o cara não conseguir me matar, ou eu mato ele primeiro, ele me mata. Um dos 12, ó. Um dos 12, um dos dois, meu parceiro. E bom, deixa o like para fortalecer o vídeo do Moto Apelão, mano. O parceiro tá de lança, de barra, de real, porque é isso, meu parceiro. O bicho tá agoniado aqui tentando me matar, andando no analógico mais do que tudo. Mano, tá ligado. Bota a cara pra tu ver, mano. Rapaziada, que cara chato, mano. Ó, pra isso, só fica girando, não sabe pra onde tá. Não sei se eu tô lagado, se é ele. Mas tá ligado, levou só um capa, mano. 3 kills, 3 capas, vocês já puderam notar nesse vídeo, meu parceiro. Bom, rapaziadinha, ó. Tem um cara aqui na minha frente, mano. Que é isso, meu parceiro? Já bota a cara. Bote, meu parceiro. Bote. Rapaziada, ó. Calma aí. Eita, tá ligado. Mano, a mira gruda na cabeça, meu parceiro. Utiliza isso tudo que eu vou passar aqui nesse vídeo. Mas ainda falta alguma coisa que você... Sei que você tá agoniado que eu passo aqui. Você não assistiu o vídeo. Eu tá agoniado pra dar trilhões logo no jogo. Eu vou passar aqui, mano. A DPI é 523. Qualquer tipo de celular, eu creio que vai funcionar essa DPI, mano. E é isso é o segredo de tudo que eu tô dando trilhões nesse jogo aqui, mano. Nessas partidas aqui, que é só trilhões. Ó, calma aí, mano. É só 3K, ó. Botou a cara, mano. É 3K pra sempre. Mano, utiliza aí que eu tô recomendo bastante você utilizar. Se você utiliza e vai jogar, só volta no meu vídeo se você realmente dá trilhão. Eu falo logo assim, meu parceiro, porque a acessibilidade tá calibrada com essa DPI insana que eu passei para vocês. Então utiliza aí tudo certinho do jeito que eu passei aqui, mano. Se você pulou o vídeo e tá ouvindo eu falar isso aqui agora, não ouviu nada que eu falei logo no início, eu aconselho você voltar e ver tudo que eu falei, as configurações, sensibilidade, tudo que eu disse aqui, mano. Não foi só acessibilidade de DPI que eu falei outras configurações que são importantes você tá utilizando aí para subir aquele capão sensacional. Quer ver, ó, o cara vai botar a cara e vai levar só trilhões, meu parceiro, ó. Vem de bocão, vai. Dá aquela enganadinha, dá aquela voltinha que eu sei que eu vou enganar ele, achando que eu vou ir, mas não fui. Vou voltar, que sei que ele vai vir de bocão achando que eu tô aqui. Só que não, enganei ele, meu parceiro. E bom, rapaziadinha, ó, calma aí, vem. Cadê você? Vem. Vem, meu parceiro. Ai, levou só 2K, meu parceiro. Então, o vídeo de hoje foi esse. Deixa o like, mano. Comenta aí se você viu bastante acessibilidade. E valeu, fui. Até o próximo vídeo, mano. Fui.